Estou aqui para ensinar para vocês uma oração muito poderosa, tá? Uma oração muito boa, uma oração que realmente dá resultado, basta você fazer com fé. Essa oração ela pode ser feita para homossexuais e heterossexuais, tá bom, pessoal? Não tem dia e não tem horário, essa oração pode ser feita várias vezes ao dia. Quanto mais você fizer essa oração, é melhor. Tá? Então você vai fazer com fé e com toda a sua mentalização, pensando na pessoa amada, ou seja, que a pessoa sinta a sua falta, que aonde ela estiver, ela comece a lembrar de você. Isso vai te ajudar muito em relação a que a pessoa comece a pensar em você. Tem pessoa que é meio ignorante, que às vezes não supera uma briga, que às vezes pode demorar para te procurar, mas isso não significa que a pessoa não esteja te pensando em você, querendo estar perto de você, às vezes olhando o seu perfil em rede social, porque hoje em dia é muito assim, né? As pessoas elas procuram saber da vida da gente, mas elas não procuram a gente, né? Bom, resultado essa daqui dá, porque eu já passei para muitas pessoas. Então, você vai fazer com toda a sua fé, essa oração você pode fazer várias vezes ao dia. Quanto mais vezes você fizer, é melhor, tá, pessoal? Então, eu vou ensinar para vocês que é a oração do credo para reatar um namoro. Que eu tenho no livro muito antigo meu, e que realmente, quando precisou, várias pessoas fizeram. Dá para reatar um namoro, trazer a pessoa próxima a você, e quando você tem um namorado que tá muito indiferente, frio, você pode estar fazendo. Então, pessoal, vamos lá para oração. Não tem dia, não tem hora e não tem data. Pode ser feito dentro de casa. Você vai pegar, vai ficar de pé com toda a sua fé, você vai rezar e você vai falar: Credo santo, credo forte, credo da vida, credo da morte. Aí você vai falar: Fulano do Nascimento Filho, comigo você não pode, esteja preso embaixo do meu pé esquerdo. Aí você vai falar o nome completo da pessoa: Fulano de tal. Aí você vai pisar com toda a sua fé no chão com seu pé esquerdo. Aí você vai falar novamente: Fulano do Nascimento Filho, vai pisar novamente, pensando bem nessa pessoa. Pisar com seu pé esquerdo mais uma vez no chão, e depois, por último, você vai falar: Fulano do Nascimento Filho, e vai pisar novamente, mentalizando essa pessoa com toda a sua fé no chão. Ou seja, você vai falar o nome dele 3 vezes e bater o pé 3 vezes. Cada vez que você bater o pé, você vai falar o nome dele. Quando você bater o pé 3 vezes, você vai rezar um Pai Nosso, mentalizando essa pessoa vindo desesperada atrás de você. E pode ir fazendo até você notar a mudança que essa pessoa vai te procurar. Pessoal, pode fazer, que essa aqui é garantia. A pessoa logo logo vai estar desesperada, pensando em você, até sonhando com você ela vai estar. Então, pessoal, vamos deixar o like, vamos dar o joinha aqui para ajudar o canal, vamos se inscrever. Se você não se inscreveu, se inscreva no nosso canal, seja bem-vindo. Vamos ativar o sininho para que quando tiver vídeo você seja informado. E é isso, pessoal. Obrigada a todos, um grande abraço e até o próximo vídeo.